Beleza, então, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo. E dessa vez, trazendo pra vocês Disgaea 5 Alliance of Vengeance. Bem, galera, hoje eu posso não estar falando muito alto porque minha garganta tá meio ruim, mas vamos lá. Primeiramente, mudar aqui a language para Japanese pra ter o áudio. Ai, que porcaria. Tudo mais em japonês. Mudar aqui também player cursor speed para fast e combat speed para médio mesmo. Ok. Eu já tenho sim um save de Disgaea. Eu já terminei toda a história principal do jogo, até um pouco do aftergame. Porém, eu queria estar recomeçando o jogo aqui para jogar com vocês no YouTube mesmo. Mas deixa eu me ajeitar aqui que eu tô meio todo atrapalhado. Boa. Tá. Então, vamos dar aqui Start. Mate Void Dark による全魔界消滅の危機。この有史以来最大規模の魔界戦争が瞬く間に燃え広がり、そして一夜のうちに幕を閉じたという事実に、後世の歴史家たちは頭を悩ませることになる。ある者には勝者なき戦争、ある者には英雄なき戦争と評されたこの戦いの真実は、現在もなお謎に包まれている。我らロストの領地に攻め入るとは無謀な奴らだ。Tá, então como começa assim? O jogo começa numa guerra, numa suposta guerra entre dois exércitos. Na verdade, não é dois exércitos, né? Um seria o exército Lost, que seria tipo os vilões da porra toda. Então, vamos lá, né? Tipo, Lost é tipo um exército meio que... Como posso falar? Ele tá tentando dominar tudo, basicamente. Olha esse bicho vindo, mano. なんて許しませんわよ。イワシ一匹で20時間労働の契約でしょ。根性でなんとかなさい、根性で。Essa daí seria tipo a heroína da história, então, né? Hipoteticamente. イワシ一匹じゃ割に合わないっす。Realmente, os Prini estão presentes em todos os jogos de Disgaea. Eles são meio que tipo os escravos seta da porra toda. Mas não é nem escravo seta, é só escravo mesmo, não tem nem seta na porra, é só escravo. Mano. Mitino Tori, Messio Kutte. Senem o Ikita Road Dragon no Menenikto. Sono Tamago de Tsukta. Funwari Shoryu Oyakodon. Umaizo. Rá. Sate to. Haragoshirai Sun. Coitro Katosuke to Suruka. Disgaea é meio que um jogo de pura comédia. Então, é. Mano. Vai ter tipo a opening do negócio. Só vamos.
Tipo, velho, olha isso. É muito da hora. Se não me engano, vai conter alguns spoilers isso aqui, tá? Ou não? Será que é só o comecinho dela? Eu não lembro agora. É pra ser a abertura inteira. Mano, a música é muito épica, velho do céu. É, contém alguns, hipoteticamente, spoilers. Ai, ai. Mostrei alguns outros personagens principais para a história do jogo. Mano, sério, velho. Tisgay é uma série de jogos muito bons, cara. Sem sombra de dúvida. É um RPG, tipo, bom e completamente galhofas. Tipo, mano, só pra você ter noção, esse jogo, não tem como você quebrar ele. Ele já é quebrado. Você não tá entendendo. Essa abertura épica pra variar, né? Quase nem tem nos jogos do Japão, né? Imagina. Caramba. Episódio 1, Prelude to Vengeance. 復讐 no prelude. Isso é tipo começo da vingança, algo assim, algo do tipo. Chotto! Omachi ni natte! Mo, Kiria-sama te ba. Kiria.一体どれほど歩いたと思いになって?この不毛な活血魔界を1時間、1時間も歩きっぱなしですわよ。ブラッドパーク。これでは足がコカトリスに石化されたおまぬけなゴルゴンのように、カチンコチンになってしまいますわ。セラフィン様は一歩たりとも5時分の足で歩いてないですけどね。 まあ、休みたければ好きなだけ休め。俺は行く。キリア様ったらひどい。こんな場所で私を一人ぼっちにする気ですの?お前が勝手についてきたんだ。違いますわ。キリア様が勝手に私をロストから助けてくださったのです。ならば、最後まで責任を持つべきですわ。むちゃくちゃな理屈だな。 É só deu um tiro nele, mais tiro fácil. この程度の攻撃もかわせない。キリア様も相当お疲れなんですの。これ以上無理をすれば、またボイドダークを倒すどころか、もたれ死にますわよ。このゲートは 私がプライベートで使っているミニ魔界に繋がっていますのよ。さあ、プリニーたち。キリア様をご案内なさい。 Ou seja, ela tá forçando a gente a se juntar a ela, digamos assim. すべての男はこの絢爛魔界の魔王、セラフィーヌの手のひらの上で踊る宿命にあるのですわ。 Sei. Welcome to my pocket netherworld, Sir Kiria. You can walk around in here by using the left stick. When you want to talk to me or the other citizens, then stand in front of them and press the X button. If you want to change the view, press the R1 and L1 button to spin the camera, or press quadrado and R1 and L1 to change the zoom. Basicamente é isso. This is the netherworld hospital. When you are injured, come here to treat your wounds. This is the Rose and Queen Co. They sell weapons, armor, and recovery items that you'll need for battle. When you want to go outside, please talk to the Dimension Prini. Of course, I'll go with you. Ok, então aqui a gente já tem liberado as DLCs que eu já
tinha, né? Mas então, em primeiro lugar a gente vai o quê? Vai sair pegando os tesouros. Se não me engano deve ter um que não, então é só isso daqui. Palm Glows. Opa, tem um aqui embaixo, não tem? Se não me engano tinha. Não, ok. Oh, porcaria, obrigado. Nossa, realmente, deixando rápido é muito frenético quando eu faz um tempo que eu não jogo o jogo. Temos uma conversa com a Serafina. Então, mas antes eu quero já vir aqui e mexer. Vamos ver aqui os status. Ela já tá com o Click Love, ele também. Todos estão, né? Tá. Então, deixa eu ver só se o Winkly Close que tem aqui. Não é muita coisa. Então, vamos por aqui nela, que já vai ser um pouco mais útil. Ela é, tipo, como vocês podem ver, tem uma pequena diferença de nível. Temos aqui, então, o hospital, pra você curar, basicamente. Temos aqui quests pra você fazer. Temos os equipamentos que estão à venda. Itens consumíveis. Skills, isso aqui eu vou estar explicando mais pra frente. Aqui a gente ainda não pode entrar. Ainda? Não, pelo menos. Ou não, já pode? Getting ready, é. O recruiter, também não. Temos aqui algumas outras coisas. Tipo, informações do jogo, coisas do tipo. Por aqui, eu acho que a gente não, acredito que a gente não tenha nada. Aqui em cima a gente tem o Item World e o Dimension Guide. Bem, vamos ver aqui o que, que a Serafina tem a dizer para nós. O evento. Serquilia, we don't have to worry about being invaded by the Lost here. Please relax and enjoy yourself. Sorry, but I don't have any time to waste here. Where's the exit? My, what an injury. You must be wounded during our battle against the Lost. No, I got this scar when you shot me. Serquilia risked his life to protect me from the Lost because he was seduced by my beauty. Yes, I know how you feel. You don't have to feel embarrassed. It's natural for a man to kneel before me. Are you listening to me? Now then, allow me to reintroduce myself, since I'm going to be your master. I am Wolfist in all three worlds. The Princess Overlord of Gorgeous, Serafina. The previous Overlord, my father, tried to arrange a marriage of convenience between me and Void Dark. I got pissed, so I ran away. You are an Overlord, but you ran away from home? What kind of Overlord are you? If Void Dark was in the picture, I would never have to dirt my feet in Blood Barge. That's why I'm out to get revenge on Void Dark. He humiliated me. You call that getting revenge? Anyway, fine, I don't have any interest in who you are. Do whatever you want. Oh, not so fast, you are my servant. Não. Basicamente, o Void Dark seria o líder, o imperador do Lost, que já conquistou caralhada de reinados por aí vai. Bem, vamos ter, tem mais uma aqui, um evento. My, I just remember, Serquilia, have you been saving? Yeah, I'm on top of it. That's my Serquilia. Save your progress to record your activities. However, Serquilia, please tend to forget to save from time to time. Would you like to take extra care and save one more time? I don't really think I need to, but if you're gonna be so persistent... Então, basicamente o que tá falando, vai salvar, filha da puta. Então é o que a gente vai fazer. Salvar. Essa daqui é outra conta que eu tenho, tipo, level 3832. É um pouquinho forte. Tá, um pouquinho forte. Já faz um bom tempo que eu não jogo. Na verdade, sei. Eu devo ter logado nela hoje, ontem. Hoje eu sei que eu loguei. Não lembro se eu salvei. Bem, sim, vamos criar um novo save. Create new save data. Muito obrigado. Então agora a gente já tem aqui dois saves, o da nossa série e o que eu joguei da primeira vez. Então, bem, eu acho que
Vamos ver aqui as DLCs. Welcome to the DLC shop. You can apply downloadable content here. It's pointless if you download them but you haven't applied them. You have to apply useful things to secret content here in order to enjoy your Netherworld lifestyle. Vamos então aqui já pegar Girlahar. Sim. Nissa. Pegar aqui os Prins. O que isso aqui vai fazer? Não sei. Bem, vamos pegar. Tá. Ué, você ainda não dá pra pegar, é. Ok. Então, bem. Aqui nós já temos, então, agora. A Nissa e a Girlahar. Que já são, tipo... personagens de DLC. Porra! Você tem um pouco de vida, hein, meu amigo? Caralho! Bringer. Poor Clever Prini. Helper Prini. Não sei, quais são os status dele? 1 HL. Healing Fee at the Hospital become 1 Hell. Flex all muscles. By 10x, 10 but that will all become 1. Ok. 1 Hell. The fuse unit will not explode. Isso aqui eu explico depois, quando eu tiver que mostrar isso aqui pra vocês. São as Unique Evialities. Focus Grenade. Bem. Eu vou estar parando o vídeo por aqui então, galera. No próximo vídeo a gente vai estar provavelmente vindo fazer a primeira fase realmente efetiva do jogo. Então é isso aí. Se você gostou aí do vídeo, dessa primeiro vídeo da nossa nova série aí do canal, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar a divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo. Se você gostou, você não gostou, o que você não gostou. Qualquer dica em relação à série, canal, por aí vai. Dicas em relação a séries futuras que vocês queiram ver também ajuda bastante para mim me planejar aqui. Também se inscreva no canal para estar recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. E tá dando aquela força para mim. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui.